E vamos para mais uma notícia do nosso canal Fofocando de Tudo. Delane avisa que não quer que comam sua comida sem que ela veja. O fazendeiro Lucas diz que canta que está torcendo para a Kerlene ter diarreia. Delane diz, não é para ninguém comer se eu não estiver. Lucas, morango não tirou abacate daqui ainda e tá podre. Espero que a Kerlene coma e tenha diarreia e passe o dia inteiro no banheiro. E aí, pessoal, o que é que vocês acharam de Delane falando que não quer que ninguém coma sua comida? Deixe seu comentário, que é muito importante. E não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu e até o próximo vídeo. Essa foi mais uma notícia do canal Fofocando de Tudo. E aí, gente, o que vocês acharam dessa notícia? Deixa aí a opinião de vocês no comentário. Deixa aquele like e ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos e ficar por dentro de todas as notícias dos famosos. E até a próxima. Tchau!